sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Lembrando que aqui nesse canal, você cabeleireiro é sempre bem-vindo. Nesse perfil eu te falo sobre dicas de técnicas de mechas mais atualizadas, produtos e aquela estrela colorida que muita gente tem medo. A gente aprende a dominar a colorimetria capilar, entendendo a estrela de Oswald de uma forma fácil e descomplicada. E para você que quer dominar a colorimetria, fica comigo aí e pesquisa muitos vídeos aqui no canal. Se inscreve, clica no sininho e me acompanha por aqui. Você que não me conhece também, eu estou no Instagram como deborazago.hair. Lá eu posto dicas diárias, pequenas dicas para você utilizar no salão de beleza. Hoje, o tema do nosso vídeo é sobre oxidantes. Quando a gente fala sobre volume de oxidantes ou peróxido de hidrogênio, alguns falam volume, outros falam percentual. Quando a gente fala percentual, a gente fala do percentual do peróxido de hidrogênio, que está composto, compondo a OX, certo? A OX é água e peróxido de hidrogênio. Então, isso compõe a nossa oxidante. E para te apresentar de uma forma mais simples, quem é oxidante dentro do salão de beleza? Ela é o veículo que conduz, né, o nosso principal ativo até o local desejado. Como assim, Débora? O veículo que conduz. Ele é o veículo que leva o pó descolorante até o pigmento do fio. Ele é o veículo que gera oxidação de base natural. Ele é o veículo que faz com que a coloração fique fixa no cabelo, né? Que conduz ali o pigmento até o cabelo branco, até o cabelo que vai alterar a cor. Ele é o veículo que faz a tonalização acontecer aqui no lavatório. Mas não são todas as oxidantes que são recomendadas em todos os processos. Então presta bem atenção nessa aula, porque ela é bem legal para você dominar essa parte de oxidantes e parar de errar a cor do cabelo por causa da oxidante errada, certo? Vamos lá. Oxidante de 5 volumes. Ele é conhecido como 1,5%. Às vezes ele está como 1,3%. Vou dar uma olhadinha aqui rapidamente para ver aonde o percentual está localizado. Normalmente ele fica localizado nessa região de frente, às vezes na observação na parte de trás, certo? Oxidante de 5 a 8 volumes, ele possui 1,3% de peróxido de hidrogênio. E o que que ele faz? Ele é utilizado para fixação leve de tonalizante. Então, 5 a 8 volumes é conhecido por muitas marcas e profissionais como emulsão. Só que emulsão é todas as oxidantes, tá? Emulsão não é um nome único dessa X. Emulsão é todos os oxidantes que você conhece, é conhecido como emulsão. Então, às vezes, a comunicação é distorcida, né? Então, de 5 a 8, ele é bem-vindo com tonalizantes, com aquelas cores que são superficiais, que não são permanentes, com tonalizante de 5 a 8 volumes. Por quê? Se você usa 10 volumes para tonalizar a mecha de uma cliente, 10 volumes têm o poder de oxidação de base natural. Quantos de vocês tonalizaram já uma mecha como oxidante de volume 10 e aí deixaram um tempinho no lavatório? Quando voltaram, o cabelo da cliente, a base natural escura, estava refletindo vermelho ou marrom. Quantos de vocês já fizeram isso? Eu já fiz isso, tá? Isso é uma experiência minha e de muitos profissionais dessa área. Por que que isso acontece? A culpa não foi sua. A cor não estava errada. Errado estava a oxidante. A oxidante estava errada e ela agiu desbotando a base natural. Às vezes você faz um loiro, deixa uma base natural como contraste e aí tonaliza com 10 volumes. E aí a parte de baixo que você utilizou de 10 volumes vai desbotar, refletindo laranja no meio do loiro. E aí mancha o cabelo da loira. Por que que isso acontece, Dé?
oxidante errada. Então, a oxidante de 5 a 8 volumes é 100% indicada e construída, feita pela indústria, pensando na tonalização e na saúde da base natural da cliente, certo? Gera uma fixação leve, que é justamente a proposta do tonalizante. 10 volumes, pra que serve, Débora? 10 volumes é pra fundo de escurecimento. Como assim? Quando a gente traz uma loira para uma base natural, quando a gente traz uma ruiva para uma base natural, quando a gente faz um loiro fica ruivo, a gente usa oxidante de 10, porque eu preciso de levantamento cuticular, que é o que o oxidante vai fazer, e de veículo para me levar até a cor, até o local desejado, certo? E a gente sabe que a concentração de pigmento, ela fica no centro do fio de cabelo, ela não é superficial. Ela está no centro do fio de cabelo, superficial, somente o tonalizante. Então, 10 volumes, ela serve para devolução de fundo, para escurecer cabelo, para cobrir branco, Débora. Serve? Não serve, gente. Cobertura de brancos com 10 volumes não serve. Por quê? Porque o branco, ele é um fio vitrificado, ele é um fio transparente, ele não possui pigmento, não tem melanina mais. Por conta disso, ele é oco, e aí ele se protege mais, é um fio que as camadas cuticulares, elas ficam seladas. Por conta disso, 10 volumes não tem força de levantamento cuticular para poder gerar fixação. Então, 10 volumes eu não indico para cobertura de brancos. Ah, mas eu uso e às vezes funciona. Sim, pode funcionar, mas a chance de não funcionar ultrapassa a chance de dar certo, tá? Então, 10 volumes não é indicado para cobertura. 20 volumes, cobertura de brancos, sim, é a principal oxidante utilizada na cobertura de brancos. 20 volumes é o principal volume utilizado para descoloração, para mechas. 20 volumes também é utilizado para cor fantasia, né? Cor fantasia, ruivas, vermelhas, cores mais quentes. Para sair de uma base natural e alcançar uma cor quente, 20 volumes também é indicado. Lembrando que cada volume tem um poder de alcançar no máximo o número de fundos de clareamento que ela está. Ó, se 20 volumes tem o 2 na frente, ela alcança até 2 fundos de clareamento. Então, se eu tenho uma base natural 5 e eu quero ficar ruiva, que é o fundo 7, entenda que minha base 5 desbota para o 5, 6. Ele vai parar num fundo muito vermelho se eu usar 20 volumes para ficar ruiva. Não vai ficar laranja, vai ficar vermelho, alaranjado. Então, quando eu faço uma troca, uma cor fantasia, eu preciso pensar que esse númerozinho aqui, que está antes do zero, que é o 2, ele representa até 2 tons abertos, até 2 cores, se tratando de coloração. Quando eu falo de pó descolorante ele fala assim, abertura de 9 tons no pó. Por quê? O responsável pela abertura não é o AX, é o pó descolorante. Por isso que o nome diz descolorante, é o pó descolorante. É o ativo principal da descoloração. Mas o AX é o veículo que leva o pó até o centro do fio para remover o pigmento natural. Débora, e por que usa 20 e não 30? E não 40. Gente, 30 até pode ser usado. 40 com papelote nunca deve ser usado. Por quê? A OX com pó descolorante, ele significa veículo. E quanto mais rápido o veículo, quanto maior o número, maior a potência. Então, quanto mais rápido, quanto mais volumes, 20 é rápido. 30, mais rápido. 40, alta velocidade, ultrapassou a velocidade permitida e aí pode gerar um acidente gravíssimo, ao qual acontece os cortes químicos, a perda de 50% de fios, a quebra, a elasticidade, a não resistência, a perca da cliente e principalmente da estrutura do fio. Então, 40 volumes a gente até pode utilizar na técnica free hands, que é uma técnica sem papelote, mas tendo muita atenção e muito cuidado, tá? Invista em bons tratamentos. Para você que quer aprender mais sobre tratamentos, aqui nesse canal também, a gente tem muito falando sobre tratamento, tá? 30 volumes pode ser usada também
em uma descoloração, lembrando que a velocidade é maior, então aperta o cinto de segurança e tenha muita atenção. 40 volumes é utilizado quando, então, se não dá pra usar? Bota fora! Não, gente, 40 volumes é uma das cores mais utilizadas na cor fantasia. Lembra que eu acabei de falar do ruivo? Que eu acabei de falar aí da pode fazer morenas iluminadas com 40 volumes e cor. Você pode fazer um ruivo com 40 volumes e cor desejada, né? Somente cor desejada e OX de 40 já alcançam o resultado desejado se o cabelo é natural. Então, 40 volumes é sim importante no nosso trabalho. Todo produto que a indústria cria, ele é importante no nosso trabalho. Mas mais importante do que o produto que você utiliza é o conhecimento que você tem sobre ele. Então você precisa dominar o produto que você usa. Você precisa estudar a marca que você utiliza. Você precisa entender a tecnologia e principalmente testar ela. Antes de testar em uma cliente, qualquer dúvida que você tenha, teste em uma modelo. Teste em uma cabeça de boneca. Mas não utilize clientes como teste, certo? Lá tem que ter 100% de segurança. Por quê? Uma cliente que você perde representam 10 clientes ou potenciais clientes que fazem parte do círculo de amigas daquela pessoa. Então, cada cliente que a gente tem, ela precisa ser tratada como única. E, para fidelizar, o seu trabalho tem que ser diferente da grande maioria, certo? Tem muito mais. Se você quer aprender comigo, se inscreve aqui no canal, me segue, né? Clica no sininho de notificações. Se você quer saber sobre os meus cursos presenciais, sobre os cursos online de colorimetria e mechas, vai ali na bio do meu YouTube que tem todas as informações. Tenho também um e-book que ele está disponível todo dia, um e-book de 120 páginas, onde eu ensino todas as regras da colorimetria capilar com várias dicas de cor, fundos de clareamento e muito mais. Esse e-book está disponível por um preço muito acessível, certo? Então clica na bio, vai lá no meu Instagram, me acompanha por lá e eu te vejo no próximo vídeo.